2021 está apenas começando, mas já está chegando a hora de pagar o IPTU. Para falar um pouco mais sobre o pagamento desse imposto, está aqui comigo Rafael Bianchini, secretário de Fazenda aqui do município de Tubarão. Rafael, então, nesse ano, como é que vai funcionar o IPTU em relação aos prazos de pagamento, né? Boa tarde. Boa tarde. Bom, esse ano de 2021 nós vamos repetir os mesmos prazos que vínhamos praticando nos anos anteriores. Ou seja, para pagamento em cota única serão oferecidos três oportunidades, né, com descontos diferentes para cada uma. O primeiro vencimento será no dia 10 de fevereiro, com 20% de desconto. O segundo vencimento, dia 10 de março, com 15% de desconto. E o terceiro vencimento no dia 9 de abril, com 10% de desconto. Também será oferecida a possibilidade de parcelamento. Aquele contribuinte que não tiver condições ou optar por fazer o pagamento de forma parcelada, ele pode parcelar em até 10 vezes, desde que a parcela não seja, o valor da parcela não seja inferior a R$ 80, e a primeira parcela vencerá no dia 10 de março. Então, Rafael, o contribuinte que tem algum débito do IPTU, né, como que pode fazer? Como que pode entrar em contato com vocês? Bom, os débitos, nós tínhamos um refis em 2020, né, por conta da pandemia, foi oferecido esse refis especial, mas ele encerrou no dia 18 de dezembro. Então, em 2021, nós não temos esse refis, ou seja, a concessão de descontos na multa e nos juros. Mas, mesmo assim, o contribuinte pode parcelar as suas dívidas, né, em até 24 parcelas, mas ela não haverá abatimento de multa e juros. Como que está o atendimento de vocês agora, né, durante essa pandemia? Tem atendimento presencial, somente online? Como que está? Nós não continuamos ainda sobre as regras de proteção, né, da pandemia. Então, o atendimento presencial na Central do Cidadão, ela é possível, porém, há necessidade do contribuinte ligar para a central para fazer o agendamento, né? Então, ele agenda o horário e vai ser atendido naquele horário com todo o conforto e com toda a segurança. Em relação à distribuição de carnês do IPTU, está indo para as casas, é de forma online também? Como que está funcionando isso? No exercício 2021, nós vamos fazer de forma diferente com relação à entrega dos boletos. Esse ano não será enviado os boletos pelos correios, né? Nós estudamos aí nos últimos anos a efetividade dessa distribuição e concluímos que não vale a pena financeiramente, é um desperdício de recurso público. Então, nós em 2021 não faremos a entrega pelos correios, né? E manteremos aí pelo menos quatro possibilidades do contribuinte retirar o seu carnê. Né? Nós temos a possibilidade de emitir pela internet, que era uma opção que já existia nos anos anteriores, e a gente viu que 75% dos contribuintes que pagam em cota única utilizam este meio da internet para retirar o seu boleto. Além disso, nós vamos, na próxima semana, lançar um aplicativo de celular em que o contribuinte também terá acesso ao boleto por esse aplicativo. Além disso, temos a Central do Cidadão, né, que ele pode ser atendido mediante agendamento. E vamos também oferecer uma quarta opção, que serão algumas escolas municipais, né, que ainda estarão fechadas nesse período da primeira cota, né? Então, nós vamos aproveitar essa estrutura para ser um ponto de atendimento para o contribuinte não precisar vir até o centro de Tubarão. Certo. Para a gente finalizar, então, Rafael, vocês têm alguma expectativa de arrecadação para esse ano com o IPTU? Bom, a nossa expectativa é manter os números do ano anterior, acrescentando apenas o reajuste de 3,89%. Então, a nossa expectativa é em torno de chegar aí em torno de 28 milhões, 28 milhões e 500 mil reais no máximo, isso até o final do ano, né? Na cota única, em torno de 60% desse valor é arrecadado na cota única. O restante, os contribuintes optam por fazer de forma parcelada. Então, nós teremos arrecadação até dezembro, né? Mas 60% já faz o pagamento agora em cota única para aproveitar os descontos. Bom, muito obrigada pela sua participação. Então, quem tiver alguma dúvida ainda sobre o IPTU de 2021, pode entrar em contato com a Secretaria de Fazenda aqui de Tubarão ou acessar o site do município. Cauana Mulinari para o Câmera Aberta.